Marketing é uma palavra que está desgastada porque muita gente acha que está fazendo marketing. E marketing não é só fazer filme bonito. Na verdade, o filme bonito ou o filme bem feito é uma consequência de um processo de planejamento de marketing que é extremamente trabalhoso, difícil. É um processo em que você procura identificar no consumidor o que ele deseja, o que ele quer. Nós costumamos dizer que não é a agência que é criativa, é o cliente que torna criativa a agência. O respeito pelo consumidor é básico. Quando nós começamos a Tectoy, tínhamos apenas 4 linhas telefônicas. E uma delas era exclusiva do centro de atendimento ao consumidor. Eu acho que as pessoas muitas vezes esquecem algumas coisas fundamentais do marketing, que é buscar na intimidade do ser humano a sua necessidade em relação a produto, mas o produto é apenas uma forma, uma tradução de uma expectativa muito maior que o ser humano tem hoje. Você tem que focar no seu negócio, nos seus fatores de sucesso e tentar achar diferenciais a qualquer preço, porque esse diferencial ele não tem valor, entendeu? É uma coisa que o retorno de um diferencial, seja a nível trabalhando um produto novo, seja a nível de comunicação, é imensurável. O cliente é a nossa fonte de informações, é do cliente que a gente vai buscar o que nós temos que fazer no amanhã. E é para o cliente que nós dirigimos todo o nosso esforço no sentido de tornar nossos produtos cada vez mais palatáveis, no sentido de ser cada vez mais conveniente. As pessoas de hoje são diferentes das pessoas de 20 anos atrás. As mulheres estão trabalhando, os homens estão cozinhando. Então houve uma revolução muito grande. Há 20 anos atrás, as mulheres não trabalhavam e os homens não cozinhavam. Finalmente chega ao mercado, né? Nós. A primeira geração de consumidores diplomados. Depois de 40 anos de sociedade de consumo, depois de muito dinheiro jogado fora, depois de muita compra mal feita, finalmente nós chegamos ao estágio do consumidor diplomado. Aquele consumidor que sabe o que quer e que quer o melhor e quer o melhor agora. Pode-se tratar este consumidor como um ditador que faz exigências impertinentes. Mas isto não leva a nada. Marketing. Um tema que está na ordem do dia para as empresas, desde as micros até as grandes multinacionais. Mas afinal, do que estamos falando exatamente? Como atuar de forma eficiente nessa área cercada por mistérios e jargões indecifráveis? A proposta desse vídeo é elucidar dúvidas básicas sobre o marketing, revelando experiências concretas de empreendedores. Empresários, diretores de marketing, publicitários e especialistas no tema contam como se trabalhar com o marketing, como se comunicar melhor com o consumidor para vender mais e obter melhores resultados. A resposta de cada empreendedor ao seu desafio específico está presente no debate de ideias que você vai acompanhar durante todo o vídeo. Você vai saber como empresários de sucesso estão aliando diariamente intuição e técnica para satisfazer aos anseios do consumidor. E, é claro, vender, vender mais. E como fazer isso? Bem, trabalhando com os 4 fundamentos básicos do marketing. Esses 4 fundamentos atuam como elos de uma corrente, estão intimamente ligados e se interrelacionam. O primeiro elo é o cliente. Em seguida, vem o produto. Depois, a mensagem. E, finalmente, o serviço. A sequência se dá dessa maneira porque o seu cliente é quem determina o tipo de produto que você vende. Assim como seus hábitos determinam a mensagem que você vai usar. E são as expectativas dos clientes que indicam a melhor forma de prestar um serviço diferenciado. Nós vamos detalhar o que compõe cada um desses elos e como eles se relacionam através de exemplos de empresas que fazem do marketing um sucesso. Música.
como identificar, conquistar e manter um cliente. Sobre o primeiro passo, todos concordam. É preciso aprender a ouvir o que o cliente quer. Eu sou farmacêutico de formação e, na realidade, eu li pouquíssima coisa em relação ao marketing. E eu acho que eu aprendi marketing com meu pai, que meu pai tinha uma loja de confecção. Eu comecei a trabalhar com ele com 11 anos de idade. E os ensinamentos de marketing dentro de uma lojinha eram coisas básicas, mas eram fundamentais. Porque há quase 30 anos atrás, meu pai já me falava que o principal elemento é o cliente. Você tem que fazer tudo para agradar o cliente, tem que ouvi-lo, tem que perceber o que ele está querendo, tem que saber oferecer, tem que ser gentil. Enfim, são todas as coisas que hoje nós temos um serviço, atendimento ao consumidor. Não é nada mais do que saber ouvir. Eu vou usar uma frase de um amigo meu, diretor de uma grande rede de lojas de departamento. E um dia ele conversando com o gerente dele, sintetizou em uma frase aquilo que eu julgo ser a coisa mais importante para ter exatamente a percepção do que, como descobrir o que o cliente quer. Ele ligou para um gerente de uma loja um dia e falou: olha, Francisco, o negócio é circular entre as araras, viu? Então eu acho que isso é que sintetiza muito bem o que tem que acontecer. Eu acho que o empresário tem que sair de trás da escrivaninha, do lado do computador, e circular entre aspas, entre as araras. Tem que circular nas lojas, tem que ouvir o cliente, tem que ficar do lado como quem não quer nada, saber o que o cliente está comentando. Isso não precisa ser uma atividade de 8 horas por dia, mas tem que ser uma atividade que tem que fazer parte do calendário de trabalho de um diretor de empresa. Eu acho que existem certos fundamentos que qualquer empresa deve ter. Em primeiro lugar, respeito pelo ser humano. Isso não demagogicamente, né? Porque hoje está na moda ouvir o consumidor, mas na realidade tem pouca gente que ouve. Tem o telefone lá, mas ninguém escuta. O contato direto e dioturno com o consumidor mostrou logo cedo o que ele queria. Nós formamos o Clube dos Defensores do Universo. Cada comprador de uma pistola Zillion era convidado a participar desse clube. E assim inventamos uma série de novos usos para a pistola Zillion. Até um jogo de golfe foi inventado. Inventamos também, na época, um jogo com espelhos, espelhos móveis. E assim foram feitos e inventados novos usos para um produto existente. O segundo passo é conquistar e fidelizar esse cliente de uma forma atraente e descontraída. Nesse jogo de sedução permanente, a criatividade conta muitos pontos. É óbvio. Obrigado pela preferência. Quem não se lembra de cartazes com esses dizeres afixados em simples e antigas mercearias? Nos novos tempos, a conquista da fidelidade do cliente envolve um esforço de marketing muito mais complexo. Várias empresas estão premiando seus consumidores no dia a dia. Você vai acompanhar agora a estratégia da Casa de Carnes Wessel, que há mais de 4 anos criou um clube para cortejar os seus consumidores. Através do Wessel Gourmet Club, a empresa montou um enorme e preciso cadastro dos seus clientes. Os associados têm uma senha e são premiados pelo volume de compras. A cada 25 quilos de carne comprados em uma das lojas da rede, o cliente ganha um bônus, o cheque steak, que troca por mercadoria. O consumidor, bem, qualquer pessoa, quem não gosta de ganhar um presente? Você conhece alguém que não gosta de ganhar um presente? Não existe. Quem não gosta de uma atenção? Não existe. Todo mundo gosta de uma atenção, só gosta da atenção correta, gosta do presente certo, do presente adequado. O que a gente descobriu com o passar do tempo é que, além da fidelidade, nós tínhamos outros subprodutos que poderiam ser usados dentro do sistema do Wessel Gourmet Club. Porque ao longo de um certo tempo, acabamos conquistando um enorme mailing list, qualificadésimo, super atualizado, porque ninguém quer ficar de fora do mailing list, ninguém quer perder os bônus, os quilos que já tem de crédito.
As pessoas, quando mudam, vêm nos avisar, olha, mudei, separei, casei de novo. Nós estamos sempre com o mailing atualizado. Graças ao mailing list gerado pelo Vessel Gourmet Club, a empresa pode se comunicar de forma diferenciada com seus clientes. Que imagem tu obteve de vantagem com esse nosso... nossa administração das compras dos clientes? Um banco de dados fantástico. Os americanos chamam isso de database marketing. Então nós podemos usar agora esse banco de dados para quê? Para poder descobrir dentro dos clientes quais são os produtos que cada cliente mais consome. Então nós podemos fazer e fazemos promoções especiais com determinados grupos, segmentos dentro da clientela. Nós podemos pegar, por exemplo, os consumidores que mais compram vitela. Então, vamos fazer uma promoção com quem mais compra vitela. E fazemos uma outra promoção também, quem nunca comprou vitela. Bom, deve ter uma razão. Vamos mandar para esses clientes 3 receitas de vitela simples, porque se ele nunca fez vitela, provavelmente uma das razões é que ele não sabe preparar vitela. Então, nós usamos muito essas informações que estão no bojo do nosso sistema de computação para tirar informações. Informação, tecnologia. A combinação desses dois instrumentos fez com que a Vessel se desse ao luxo de identificar com exatidão, num determinado momento, os seus 10 maiores clientes. O presente que eles ganharam? Uma garrafa de champanhe francês e um bilhete pessoal do dono da empresa. Obviamente que essas coisas ninguém esquece. Isso tem um efeito multiplicador fantástico. Eu ouvi esses comentários, não dos 10 que me ligaram agradecendo, mas de outros 100 que ouviram falar que alguém ganhou. Então a gente, com esse mailing inglês e com essa administração desse mailing, nós temos a possibilidade de ter um raio-x do nosso consumidor. Está havendo uma reengenharia das compras. As exigências do consumidor crescem e sua paciência diminui. O consumidor dos anos 90 quer receber cada vez mais por cada cruzeiro gasto. Pode-se tratar esse consumidor como um ditador que faz exigências impertinentes, mas isto não leva a nada. Aproximar-se dele, conhecer o que ele quer, entregar o que ele pede, isto compensa, como mostra o caso da Vessel. Faz dele um aliado das empresas no momento em que elas precisam desesperadamente de aliados. Com a globalização da economia, os padrões de qualidade são cada vez mais elevados. Os preços caem cada vez mais, tornando a competição feroz. Neste cenário, ter um cliente fiel, um comprador assíduo, torna-se fundamental. Consumidor insatisfeito bate nas portas da concorrência e torna a sobrevivência de qualquer empresa muito mais difícil. Identificado e conquistado o cliente, o desafio se volta para o produto. Como desenvolver um produto de qualidade, assegurar a eficiência da sua distribuição e ainda agregar valores positivos a esse produto. Boticário, produtos naturais. Com um produto diferente, a empresa paranaense criou há 17 anos um novo nicho de mercado no Brasil. Apostando na intuição do seu fundador, o Boticário acabou desenvolvendo também um marketing diferenciado. Hoje, a empresa atende a 2 milhões de consumidores fiéis. O nosso produto, ele não é uma commodity. É um produto que tem todo um tratamento. E eu acho que, de repente, é isso que as pessoas estão buscando. É uma questão de feeling. É uma questão intuitiva que, muitas vezes, fica muito difícil até de ser verbalizada. A criação de um produto é mais ou menos semelhante, quase como a criação de um filho. Eu acho que os grandes empresários são grandes intuitivos. Tem que se ouvir a intuição para fazer negócio. É
claro que o Boticário tem todo um lado intuitivo, mas nós trabalhamos muito em pesquisa de mercado. Procuramos estar muito próximos ao mercado internacional, verificando quais são as tendências a nível mundial que estão acontecendo na parte de perfumaria. E uma coisa que a gente percebe a nível internacional é que existe uma tendência cada vez maior de buscar os aspectos naturais dos produtos a nível de comunicação. A grande sacada do Boticário foi entender que o cliente compra muito mais do que um perfume. E esta é uma lição fundamental, entender o que o cliente compra, porque muitas vezes não é o que a empresa acha que vende. Eu acredito que a grande magia do Boticário seja levar, eu vou dizer, amor em frascos. Eu acho que as pessoas têm essa percepção que as coisas do Boticário são feitas com muito carinho, com muita dedicação, com muito amor, desde o início do processo até o final do processo. O próprio treinamento que as vendedoras recebem faz com que as pessoas se sintam envolvidas de uma forma, não de um malho na hora que uma pessoa chega na loja. Nós temos as recomendações que o cliente tem que ser atendido, não apenas para vender, mas tentar ouvi-lo. Se ele não comprar naquela oportunidade, ele tem que ter o mesmo atendimento do que ele levasse. Então, isso faz com que as pessoas se aproximem e sintam que é algo mais do que apenas levar produto. Essa filosofia empresarial do Boticário acabou gerando outras ações diferenciadas de marketing, absolutamente identificadas com o posicionamento da empresa. Uma delas é o marketing verde. Há 3 anos, o Boticário investe cerca de US$ 400 mil por ano na Fundação Boticário de Proteção à Natureza. Hoje, a fundação opera com 200 projetos aprovados em todo o Brasil. O consumidor tem um feeling em saber quando a pessoa está marketeando apenas, está fazendo um trabalho a nível ecológico de panfletos ou está fazendo projetos, está realmente envolvido no problema. Isso, é claro, que ajuda na imagem da empresa. E como fazia chegar o seu produto em todo o país? A opção do Boticário foi também uma grande sacada de marketing, o franchising. E para não correr riscos da descaracterização do seu produto e da sua imagem, a empresa agiu de forma pioneira, criando o primeiro serviço de ouvidoria interna exclusivamente para os franqueados. Como se tem uma rede de mais de 1.200 lojas, as pessoas precisam chegar na fábrica de uma maneira ou de outra. Antigamente ela não tinha onde chegar, hoje nós ouvimos o nosso lojista. O lojista tem uma pessoa onde ela se reporta. E ele se reportando lá, isso nos corrigiu muita coisa. Muitos erros que estavam escondidos dentro do sistema, embaixo do tapete, isso apareceu quando a gente instalou essa ouvidoria. Foi uma rota de colisão na época. Corrigiu-se depósito, corrigiu-se expedição, corrige-se produtos. Você tem um feeling super rápido do que está acontecendo no mercado, graças a esse canal de expressão do nosso lojista. Jamais eu conseguiria ver o nosso produto misturado com o nome de uma farmácia, de uma drogaria. Seria totalmente inviável, até porque nós temos quase 300 produtos diferentes. Mas o fato disso estar bem localizado, num ambiente fechado, isso facilita demais. Agora, é importante também dizer que o sistema de franquia tem que ser encarado não apenas como um sistema de distribuição. É um sistema de parceria. É um sistema que, a nível humano, é um dar e receber. Se o Boticário conseguiu dar ao perfume, um produto milenar, um toque diferenciado, o que fazer quando o produto é nada mais, nada menos do que carne de vaca? A Wessel quebrou a cabeça e conseguiu inovar para atender às exigências dos seus clientes. E o cliente hoje na Wessel, o nosso consumidor, ele espera da gente alguma coisa nova. Se a gente fica algum tempo sem lançar uma novidade, os clientes vêm aqui reclamar, mas o que não tem alguma novidade, uma receita nova, um prato novo, e a gente está sempre
uma coisa que parece tão estática como o assunto da carne. Como é que você pode inventar uma carne nova? O boi já está lá há 500 mil anos, com todas as carnes dentro. Como é que tem uma carne nova? Eu vou dar um exemplo para vocês. Isso daqui, carpaccio. O carpaccio é um produto que hoje, provavelmente, é o nosso produto mais vendido. Voltando apenas 13 anos atrás, 1980, quando eu lancei o carpaccio, ninguém sabia o que era carpaccio. Nós tínhamos, imagina, uma placa na loja dizendo carpaccio, fatemos na hora. Hoje nós temos pessoas que trabalham 10 horas por dia, o dia inteiro, não fazendo outra coisa senão cortar carpaccio. Diferenciar um produto que todos já conhecem é um senhor desafio. Mas e quando o produto é inteiramente novo? Como entender o que o cliente compra? A Tectoy conseguiu resolver essa equação. A Tectoy acredita firmemente na conquista do consumidor através do desenvolvimento tecnológico. Acredita no desenvolvimento da tecnologia para reduzir custos e, com isso, levar ao consumidor formas de entretenimento e educação cada vez mais avançadas e inovativas. Se nós estivéssemos gravando essa entrevista há, digamos, 10 anos atrás, algum laboratório estaria dando a notícia de ter sido feito pela primeira vez uma memória de 1 mega. Hoje, nós colocamos na mão das crianças memórias de jogos de videogame de 24 megabits, ou seja, de 3 megabytes. E é assim que a tecnologia evolui, e o domínio dessa tecnologia permite cada vez a preços melhores podermos ofertar para os nossos consumidores produtos mais sofisticados e entretenimento melhor. Já se disse bem que a melhor campanha publicitária do mundo não salva um produto ruim. Um bom comercial pode tirar o consumidor de casa e levá-lo a experimentar uma novidade. Mas se o produto não tem qualidade, o consumidor jamais vai repetir a compra. Colocar um bom produto nas prateleiras não basta. O conceito do que é bom e atual muda, e muda cada vez mais velozmente. As empresas lutam contra o tempo. Elas têm que colocar rios de dinheiro em pesquisa e desenvolvimento de produtos. Ou então, buscar alianças estratégicas com companhias que estejam na vanguarda dos bens de consumo. Todo esse esforço nada vale, porém, sem um marketing à altura. É preciso saber valorizar a marca de um produto, fazer que se diferencie da concorrência com uma imagem forte, exatamente como fez o Boticário. Sem um nome de prestígio, cai-se na vala comum das guerras de preço. Elas podem até funcionar como um recurso episódico, mas a longo prazo têm um efeito suicida. Não constroem nada. Criatividade, ousadia e um bom planejamento de marketing fez com que outro empreendedor valorizasse de forma diferenciada o seu produto. A Grife M-Office alcançou o sucesso em pouco tempo porque soube exatamente como, onde e quando colocá-lo no mercado. Logo no começo nós detectamos que a marca não era conhecida, então não adiantava ter os melhores produtos do mercado que ninguém ia até a loja. Outro ponto importante era que a Melo Alves não era um ponto de venda ainda, que era a nossa primeira loja, então não tinha um fluxo natural de pessoas naquela rua. E também notamos que o mercado tinha uma sazonalidade, que até então a gente não conhecia porque não trabalhava nesse mercado, que tinha um pico de venda como dezembro, caía em janeiro, então... Para resolver a situação, nós tivemos uma estratégia, abrimos a primeira loja em Campos de Jordão, que a gente atingiria o nosso consumidor, levaria a marca até as pessoas que não conheciam, porque naquela época Campos de Jordão era a estação de férias de inverno mais sofisticada e mais cara de São Paulo, então a gente teria a chance de estar mostrando para um público exigente o nosso produto. Tudo sempre foi planejado, nós sempre detectamos onde estavam nossas falhas, as nossas dificuldades, e tivemos que agir de uma maneira criativa, até por problemas financeiros, né? Que na época a gente não tinha condição de entrar no shopping center e não tinha dinheiro para fazer uma mídia mais forte. Então a gente usou a estratégia de distribuição como ponto mais importante do nosso marketing.
A estratégia de conquistar o consumidor mais exigente quando ele estava de férias deu certo. Em seguida, a M-Office ganhou os shopping centers e enfrentou um novo desafio. Como consolidar o seu maior patrimônio? A marca M-Office. Aqui entra em cena um outro fundamento básico do marketing, a mensagem. Como comunicar um produto ao consumidor? Há literalmente dezenas de formas diferentes. Pode ser através de anúncio nos grandes meios de comunicação, pode ser através do telemarketing, mala direta e até pela boa exposição do produto na loja. A M-Officer optou mais uma vez pela criatividade. Foi ao cinema do shopping para divulgar a sua marca. Usou uma mídia alternativa como seu principal canal de comunicação. E mais do que isto, conciliou a sua mensagem com o que realmente o cliente comprava da M-Officer. Além de vender uma roupa, a M-Officer oferece um jeito de ser sensual, diferente, sofisticado. Tudo bem que o produto é uma calça, uma blusa ou um vestido. O pulo do gato da M-Officer foi se diferenciar dos concorrentes através da criação de uma imagem nova, não vulgarizada. Essa mesma estratégia foi usada para a divulgação da outra grife da empresa, a Disarm. Todos esses comerciais marcaram época e já foram copiados pela concorrência do Rio e de São Paulo. A gente sempre buscou passar, apesar de uma maneira onírica ou de uma maneira inconsciente, todo o nosso conceito, que era sensualidade. Então nós lançamos novos modelos no mercado, procuramos sempre um cuidado muito grande com as produções, porque aquilo envolvia direção de arte, aquilo envolvia todo um clima, um ambiente, uma cenografia que envolvia as pessoas. O mercado se tornou muito exigente e muito competitivo. Então, isso em qualquer segmento, em qualquer país do mundo, em qualquer mercado. Então, acho que hoje, se você não tiver criatividade em tudo, se você não tiver seu estilo próprio nas coisas que você faz, eu acho que você não consegue se diferenciar e nem se posicionar no mercado. Mas qual a melhor receita de comunicação? Cada empreendedor encontrou a sua resposta para essa pergunta. Uma resposta adequada às necessidades específicas de cada empresa. Nós trabalhamos há 20 anos, desde 1973, constantemente com assessoria de imprensa. Nós nunca interrompemos um trabalho de assessoria de imprensa durante 20 anos. A assessoria de imprensa é uma coisa fundamental. É a gente comunicar através dos veículos de comunicação de massa aquilo que nós estamos fazendo. No nosso caso, que é uma empresa de médio porte, as ações de comunicação via anúncio acabam fatalmente sendo tiros de canhão para matar mosquito. Porque a gente tem uma dispersão muito grande, porque nós atendemos fatias muito específicas no mercado. Ao contrário da Vessel, que vende o seu produto para um público específico, a Kaiser entrou no mercado há 10 anos para vender um produto de massa em um mercado bastante fechado e ainda repartido entre dois líderes. A opção foi a utilização de um sólido planejamento de marketing que, com uma propaganda diferenciada e irreverente, acirrou uma guerra, a guerra das cervejas. A gente costuma dizer que a gente come o mingau pelas bordas do prato. Né? Quer dizer, a gente vai na borda, no meio está aquela ebulição e a gente pelas bordas vai comendo o mingau sem queimar a língua. E é isso que a gente tem feito. Essa tem sido a estratégia e a postura, eu diria para você, estratégica e filosófica da empresa com relação à guerra da cerveja. A primeira grande tática do planejamento do marketing da Kaiser foi centrar a venda do produto em supermercados para conseguir uma experimentação mais rápida da nova cerveja. Em seguida, a empresa partiu para o ataque no horário nobre da TV, com anúncios diferenciados, um personagem cativante e um grande slogan. Resultado, depois que chegou à TV, a Kaiser ganhou rapidez de penetração e começou a se expandir com muito mais força. Quando a agência consegue criar um ícone desses, um símbolo,
ela está criando também para o cliente muito mais do que um conceito. Ela está criando uma personalidade, ela está fazendo nascer uma criatura, no sentido mais amplo da palavra. E foi o que aconteceu.